Olha, Supermercado Alvorada, ofertas de arrasar. Mas de arrasar mesmo. Dá até para não acreditar. Olha só, Budweiser, por exemplo. R$2,19, Cida, pena. R$2,19 a lata. Vai ter que correr, porque vai acabar, né? Mas tem mais cerveja em promoção? Tem sim. Tem a cerveja Colônia, R$1,39. Nossa, R$1,39 a cerveja Colônia. E qual outra? E para quem não pode com álcool, temos a cerveja zero álcool, né? R$1,89 a Brahma. A Brahma 0, R$1,89. Nossa, fechou bastante. Olha, Bavária por R$1,59. Tem bastante cerveja em promoção aqui no Mercado Alvorada, sem contar que pode achar geladinha também. Isso, né? Temos gelada também, com ótimos preços, gente. Só chegar. Mas tem Coca-Cola em promoção também. Sim, a de 1,5 litro, R$2,89. Coca-Cola de 1,5 litro, R$2,89. Ah, fala da embalagem então. Isso, na embalagem retornável. Lembrando que agora de 1 litro, você troca pela de 1,5 litro, de 1,5 litro por 1 litro. O vasilhame vale por elas mesmas. Com esse friozinho, uma macarronada, uma sopinha. Aqui tem macarrão em promoção. Isso, macarrão Santa Amália, R$1,79, pacote de 500 gramas. Não importa qual, olha só, gente, tem parafuso, tem para sopinha, tem todo espaguete, tem penne, tudo por R$1,79. Tem arroz em promoção. Sim, o arroz Serra Azul, pacote de 5 kg, R$9,97. Olha, é da mesma empresa que embala o Broto Legal, gente. Serra Azul por R$9,97. E aí, falando em Broto Legal, tem feijão em promoção? Isso, feijão Broto Legal, Cida, R$12,78, pacote de 2 quilos. 2 quilos, R$12,78, hein? Tem sabonete Rexona em promoção? Isso, por apenas R$0,99 a unidade. R$0,99 a unidade do sabonete Rexona, vários aromas. Detergente em promoção? R$1,39, o Minuano de 500 ml. Olha, dá para levar bastante, hein? R$1,39. É, em épocas de crise, promoção igual o Supermercado Alvorada, tem que correr e comprar. Tem que correr para cá. Amaciante. R$4,79. O Amacitel de 2 litros. Amacitel de 2 litros, R$4,79. E toda semana tem fralda em promoção? Isso mesmo. Essa semana vamos falar da Pampers Total Comfort. R$20,98. E nesse friozinho, qual que é o prato que mais está à mesa? Feijoada. O Supermercado Alvorada está preparadíssimo. Todos os ingredientes de feijoada, e tem ingrediente de feijoada em promoção? Tem sim, temos a linguiça calabresa Sadia, R$10,98. R$10,98 o quilo da linguiça calabresa Sadia, mas tem tudo aqui, viu gente? Tem pai, linguiçinha, bacon, costelinha, feijão preto. Isso, temos tudo para sua feijoada. Eu tô aqui sempre mostrando as promoções, mas eu gosto de saber a opinião de quem frequenta aqui como eu. Por que esse Mercado Alvorada? Para mim é o melhor que tem. E a carne, gente? Aqui de segunda é carne? Segunda carne de segunda, e quinta? Quinta da carne vermelha. E sempre em promoção? Sempre em promoção. Sempre carnes fresquinhas, de ótima procedência, né, gente? De ótima qualidade. De ótima qualidade. E ótimo preço. Mas não é só no açougue que tem carne, não. Aqui tem muita carne embalada. Isso, venha conhecer a nossa carne Angus embalada, pecinha selecionada. Temos os cortes coxão mole, contra filé, ponta de peito e coxão duro que está chegando. Venha conferir. Ah, tem até coxão duro embalado. E tem picanha que eu estou vendo ali também. Picanha também. Venha conferir. Aí qual a diferença dessa carne embalada aqui e a carne lá do açougue? A carne embalada é uma carne selecionada, bem mais macia. Leva peça, né? A gente corta também, se vocês quiserem, corta. Não tem custo nenhum. Venha aproveitar. Sempre lembrando do Hortifruti, que aqui, além de ser de produtores da terra, sempre fresquinho, tem 2 dias de promoção. Isso, quarta e quinta. Mas lembrando que todos os dias temos legumes e frutas sempre fresquinho. Sempre fresquinho, é. Aqui a feira é de quarta e quinta. A feira aqui no Supermercado Alvorada, na verdade, é todo dia. Venha conferir as ofertas arrasadoras do Supermercado Alvorada. Alô, rapaziada. Aqui quem fala é o Juliano César, o cowboy vagabundo. Eu tô aqui no programa Tenda da Cida. É, fique ligado que aqui é sucesso. Certo nos Estados Unidos.